Vocês nunca encontrarão carne mais saborosa do que a de um javali. São negros como a terra e 2 vezes mais preciosos, mas caçar os danados é uma tarefa desagradável, no mínimo. Agora que o sol está no céu, nós caçaremos como um bando, trabalhando juntos para caçar um javali. Nós atacaremos dos esconderijos de caça no vale, pois poderemos avistar o javali na mata densa sem sermos vistos. E vocês não querem ser vistos. Pelo menos não está chovendo. Nenhum de vocês, e nem mesmo eu, queremos lidar com aqueles malditos porcos selvagens. Eu não posso mais negar a minha atração por Alia. Ela veio me ver, sozinha, quando eu caminhava pelas trilhas no alto do vale. Agora eu sei que a atração é mútua. Eu expliquei a ela por que eu não poderia, não deveria. Porque minha posição dentre nosso povo não permite tais deleites. Porque eu nunca poderia fazê-la feliz. Mas não importa o que eu disse. Enquanto minha boca falava, meus braços se esticaram para envolvê-la e nos abraçamos. Faz tanto tempo e eu ainda sou humano. você está viva. Que bom. Nós levamos a maioria dos feridos para um local seguro, mas os invasores voltaram. Eles tomaram a vila. Não mais de nós. No vale. Organizando a resistência. Aceitamos qualquer ajuda disponível. Se for voltar para a vila, tome cuidado. Saudações. Os soviéticos abandonaram esse lugar às pressas e deixaram materiais por toda parte. Faça um bom uso deles. Quando chove, o cervo se amontoa sob as árvores. É um bom momento para caçar se você não se importar em se molhar. É um tipo de marcação. Escrita bizantina, mas eu não consigo decifrar. Deve ter um jeito de girar a plataforma. Um anel antigo, amarrado em uma tira de couro para criar um laço. Eles não precisavam de joias. Devo conseguir empurrar o vagonete agora. Forçados a rezar. Eu conhecia os riscos. Era só uma questão de tempo antes que a guarda da cidade me pegasse. Durante o dia, eu tenho que escavar ouro e outros minérios das pedras até os meus dedos sangrarem. Tudo para aumentar a riqueza de Kitege. À noite, nós fazemos penitência. Pedimos o perdão de Deus e do profeta. Eles esperam salvar nossas almas, nos reabilitar. Eu me curvo quando querem que eu me curve e visto uma máscara de culpa quando eles mencionam meus pecados. Mas quando me libertarem desse lugar, eu buscarei prazeres onde puder. Nada sutil, mas eficaz. um par de dados de jogo. Muito comum dentre os soldados, mas esses parecem mais opulentos do que o normal. Espere. Esse tem um 6 na maioria das faces. Tomara que não desabe tudo. Funcionou. Que bom que ainda tá de pé. A riqueza deste vale continua a se revelar, como um botão florescendo. A cada ano, novas construções surgem na região. Produzimos uma geração de artesãos, astrônomos e filósofos que rivaliza qualquer uma no Ocidente. Mas, como em qualquer grande cidade, existe o crime e a podridão. Muitos acham que deveríamos matar esses pecadores, mas o profeta nunca permitiria. Ele acredita que todos os homens podem ser curados. Por isso, nós os mantemos vivos, ensinando-os através do sacrifício e das escrituras. Eu não compartilho a fé do profeta na redenção deles, mas ao menos eles servirão à cidade e àqueles a quem prejudicaram. Que detalha o conhecimento bizantino sobre mineração e siderurgia. ter mantido vivo. Mas o bônus não vale, Travada. Sei. Um deles se rendeu e os caras da companhia estavam de olho. Tive que entregá-lo. Estão levando-os de volta para a antiga prisão? Só os que parecem saber alguma coisa sobre o Atlas. Constantino vai interrogá-los. O resto está reunido perto da catedral. Alguém vai se divertir. Devem ser eles. Eu queria ter sido sorteado por esse trabalho. Uma pena. Quanto tempo você tem de casa? Alguns meses. Mas essa é a minha primeira missão de assassinato. Faz muito tempo desde a última vez que estive em casa. Estou enferrujado. E você? Estou com o Constantino há mais ou menos um ano. Um antigo companheiro de guerra me deu indicação. Antes disso, eu trabalhei para uma das famílias em Kiev e tive que sair da cidade. Tem sempre tanta oportunidade? Não, esse é um caso especial. Aproveite. Normalmente as operações são menores e mais discretas. Que pena. Eu tô gostando disso. É, não sei. Tem alguma coisa estranha. Os homens da companhia estão ansiosos aqui. Normalmente eles são mais sóbrios. Alguma coisa com o trabalho? Alguma coisa que estão escondendo? Não sei dizer. Talvez eu esteja pensando demais. Devia estar aproveitando o momento, mas... Sei como é. Esses caras me dão calafrios também. Vi alguma coisa. Veio de cá. Nada. Eu anexei tudo o que eu descobri até agora. Ana e Constantino estão no comando aqui. Mas tem alguém controlando tudo acima deles. Alguém com muito dinheiro e meios de movê-lo. Eu descobri a fonte, mas não consigo acreditar que alguém no Vaticano esteja controlando um exército particular. Todos os caminhos levam a Roma. Acredite, isso parece loucura até para mim. Mas as pessoas precisam saber disso. Se eu for morrer por causa disso... eu quero morrer do lado certo. E Constantino, eu sei que você provavelmente está lendo isso também. Pode ser que me faça desaparecer, mas você não vai ganhar essa. E se eu nunca tiver a chance de te dizer pessoalmente, você é completamente maluco. Podem terminar a busca por aqui. Precisam de nós no acampamento base. Deixa-os aí. Entendido. Tudo limpo. Entendido. De onde veio isso? Certo. Depois que terminarmos de revistar esse local, seus homens podem se reunir com o restante do grupo. O que estamos procurando exatamente? O comando acha que o Atlas pode estar debaixo da catedral. Estamos procurando alguma coisa que confie nessa teoria. Como o que exatamente? Se eu soubesse, não estaria procurando. Documentos, dados, qualquer coisa que confirme a informação. Por que não vamos lá e pegamos? Acho que não quero. Espera. Certo. Depois que terminarmos de revistar esse local, seus homens podem se reunir com o restante do grupo. O que estamos procurando exatamente? O comando acha que o Atlas pode estar debaixo da catedral. Estamos procurando alguma coisa que confirme essa teoria. Como o que exatamente? Se eu soubesse, não estaria procurando. Documentos, mapas, qualquer coisa que confirme a informação. Por que não vamos lá e pegamos? Porque eles também acham que podem ser perigosos. Querem informações adicionais antes de colocar vidas em perigo. Acham que os nativos estão protegendo? É, algo assim. Já mostramos que podemos lidar com eles. Por que não vamos à força? Olha, você vai receber encomendas pelas suas ações hoje. Quer melhorar seus contratos com a Trindade? Comece a procurar e pare de fazer perguntas. Ei, acho que encontrei mais moedas de ouro. Deixe-as separadas. Elas não são suas. Qual é? É o espólio da guerra. Acho que você não entendeu como as coisas funcionam por aqui. Isso não é só um uniforme, nós temos regras. Você será muito bem pago, mas vai obedecer, sem questionar. São só duas moedas, porra. Tem uma ordem direta. Assim como recebi uma ordem direta de Constantino de executar quem me desobedecer. Me fiz entender? Tá bom, entendi. Sem problema. Acho que tem alguém ali. Eles vieram à noite. Eu sabia que viriam. Eu fui longe demais quando matei aquele técnico do Esquadrão Eco. Eu sabia que não devia ter feito isso, mas não pude evitar. Eu precisava de algo mais. Eles me trouxeram para salas sem janelas. Pensei que fosse morrer. Então Constantino chegou. Colocou as mãos na minha cabeça e sorriu. Me disse que entendia, que foi como eu no passado, que eu pequei, mas que poderia haver perdão. Eu tenho sido um instrumento bruto, atacando a esmo. Ele me disse que eu poderia ser redimido. Eu tenho uma habilidade especial que precisa ser afiada. A Trindade pode me tornar uma lâmina e me apontar na direção certa. Eu quase chorei e beijei os pés dele. Vou me tornar o que fui destinado a ser. Pela Trindade. Por Constantino. Nós teremos um teste de verdade agora, jovens. O vale é equilíbrio. Quando alguma coisa sai do rumo, ela afeta todas as outras. O incêndio que ocorreu há 2 colheitas levou ao crescimento incomum de frutas silvestres, o que levou ao aparecimento de mais cervos. E agora nós temos os malditos lobos. Eles não servem para comer, mas para manter o vale em harmonia, nós vamos caçar lobos esta noite. Eles saem depois que escurece e rondam por todo o vale, mas vamos rastreá-los em seus covis, nas cavernas e em outros locais subterrâneos. Fiquem próximos uns dos outros. Quando vocês caçam lobos, os lobos também caçam vocês. Por 1 mês eu fui ao fórum ouvir o profeta falar. Eu trajo as vestes de um homem comum. Não seria sábio ser visto aqui como filho de uma das grandes famílias. Há rumores de que os patrícios e os homens da Igreja do Ocidente desejam silenciar o profeta. Eu só posso escutar e reproduzir as palavras do grande homem. Nenhum homem jamais disse a verdade sobre Deus, pois nenhum homem jamais poderá saber. Há mais divindade no coração de um fazendeiro ou um soldado do que nos corações dos lordes e imperadores. Todos nós somos enganados por aqueles que falam em nome do Criador. Nenhum homem fala por ele, pois sua voz é o céu, a água e o fluxo do mundo. A decisão não é dele, mas vai recomendar nós dois. Depois vai haver um tipo de cerimônia de iniciação. Só isso? Ele não pode fazer mais nada. Olha, algum desses caras trabalharam por contrato por anos antes da Trindade incorporá-los. Você tem que ter paciência. É mais do que uma questão de desempenho. Como assim? Tem um tipo de juramento e a cerimônia. Ele disse que vamos saber em breve. Começaram as operações na catedral. Vão começar a qualquer momento. Levaram equipamentos pesados de helicóptero. Guarda. Ana já está aqui. Ela acha que o Atlas está lá. Achei que a equipe de pesquisa não tivesse encontrado nada. Um dos prisioneiros nos mostrou uma passagem secreta. Tem uma cadeia enorme de catacumbas no subsolo. Tomara que seja o que procuramos. De quem é esse rádio? Algo está errado. Vou dar uma olhada por aí. Entendido. Entendido. Alguém perdeu o rádio? Atenção, inimigo em contato. Lara nos antagoniza a cada curva. Alguém acendeu um fogo nela. O Lord Croft era muito ligado aos livros para ter determinação de verdade. Ele era um covarde. A filha dele é totalmente diferente. Quase dei uma ordem hoje para que ninguém a mate a não ser eu. Temo que esteja começando a atrapalhar meu julgamento. Preciso me lembrar. O objetivo não é mais um Croft morto. O objetivo é a fonte divina. Essa merda de doença. Ela está destruindo meu corpo e agora ameaça minha mente também. Eu fico divagando, me perdendo em lembranças, perdida nos pensamentos sobre o dia em que o Lord Croft morreu. Como o plano teve que mudar, como eu pensei que tivéssemos falhado. E antes disso, meus primeiros dias com a Trindade, aprendendo as histórias secretas do mundo. Aprendendo que era nosso dever salvá-lo. E antes disso ainda, na infância. Eu e Constantino. Só tendo um ao outro em quem confiar. Então eu finalmente me liberto. Volto ao presente. Eu sempre fiz o que precisava ser feito. Não será diferente desta vez. Eu subestimei nosso inimigo. Elias está morto por causa da minha tarefa idiota. E meu pai não aparece há 2 dias. Precisamos estar com nossa força máxima para resistir à Trindade. Mas parece que o golpe fatal foi dado antes do começo da luta. Nossa fé é nossa armadura. Mas de que serve isso contra um inimigo que se fortalece a cada geração? Se sobrevivermos dessa vez, temo que nossos filhos não sobreviverão da próxima.